Senhor, nosso Pai, estamos mais uma vez aqui, Senhor Jesus, primeiramente agradecendo, Senhor, por tudo que Tu tem feito nesse grupo, por tudo que Tu tem feito em cada um que está aqui, Pai. Obrigado pelo coroamento do primeiro turno, Senhor Jesus, que Tu venha abençoar também nossa equipe no segundo turno, Pai. Vem capacitar Rafael, cada momento do jogo que ele venha tomar, Senhor Jesus, vem ser com ele, Senhor, capacita ele, protege ele, Pai, livra de toda a contusão, Senhor Jesus, vem dar discernimento a ele em cada momento do jogo que ele venha tomar, Pai. Abençoa também Erivelto, caso ele precise entrar, Pai. Abençoa também nossos laterais, nossos zagueiros, nossos volantes, nossos meias, nossos atacantes, Pai, que possamos estar numa tarde abençoada, Senhor, e possamos mais uma vez, Senhor, sair com uma grande vitória. Em nome de Jesus, amém. Eu comemorei, vocês comemoraram. Agora nova etapa, segundo turno. Atenção, é um jogo difícil pra caramba. A equipe deles vai vir pra matar. Então, gente, atenção. Atenção e atenção. Beleza? Foco, foco, foco. Bora, rapaziada. Um jogo bom. Todos os jogos são bons, na verdade, né? Então vamos entrar ligado. A gente estava aquecendo ali, vinha várias coisas na minha cabeça, então eu quero passar para vocês é que não vamos esperar acontecer, vamos fazer acontecer, tá? Não vamos esperar tomar gol para se impor no jogo, não vamos esperar a bola passar perto do gol para a gente começar a querer jogar. Então vamos matar a jogada antes, entendeu? Vamos impor o nosso ritmo de jogo, né? Nós sabemos do clima, tá quente, mas... isso aí, cara, a gente tem que superar, entendeu? Continuarmos com a humildade que nós tivemos no primeiro turno. Humildade, humildade, não ganhamos nada, pezinho no chão, entendeu? Vamos jogar. Vamos jogar, vamos falar jogando, porque isso é o mais importante pra gente. Pra gente, se a gente quer algo grande, a gente começa por hoje mais uma vez. Os caras vão vir com tudo. Se eu tivesse lá do outro lado, eu ia querer ganhar do campeão. Entendeu? Então a gente tem que ser igual um pugilista. Pugilista pra manter o cinturão, meu irmão, é ligado o tempo todo. É isso aí, pessoal. Entendeu? Vamos junto. Bora, bora. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, Deus, vem. Seja feita a vossa vontade. Assim é. Vai, vai, deixa cair. Um, dois, três, descer. Bora, bora. Tá só, Luiz, tá só, bora,
assim. Excelente, então, melhor posicionar tô... Boa, Pedro! Com vitória, 6-0. É, a gente pôs em prática o que a gente vem fazendo, de melhor que jogar futebol. O time tá doido de parabéns, mesmo na maratona de jogos, quem tá entrando tá dando conta do recado e o importante foi os 3 pontos. Isso, Leandro, no meio da semana, título, né, ganhou o primeiro turno e agora pelo segundo turno, já 2 jogos, 2 vitórias. O professor nos cobra bastante, né? Ainda não terminou. A humildade da nossa equipe, ela prevalece. Não ganhamos nada ainda. Temos muito ainda que melhorar, não é porque demos uma goleada, mas a gente sabe aonde tem que melhorar, onde acertou, onde errou. A gente tem que continuar assim, mantendo os pés no chão, respeitando os adversários, respeitando jogando, não menosprezar ninguém, porque não ganhamos nada ainda. Então esse é o nosso lema, a humildade prevalece ainda nesse grupo. Os gols e a felicidade de ter marcado. Falando sobre os gols, eu prefiro primeiro enaltecer a minha equipe, que fez uma bela partida, né? Acho que todos estão de parabéns pelo comprometimento que a gente vem mantendo com a ABC, o professor Diego está fazendo um belo trabalho, então acho que isso tem que ser enaltecido primeiramente. E claro, feliz pelo meu momento assim, individual, né? Tá aproveitando bem as oportunidades, espero que não pare por aqui. Tive essas oportunidades hoje, fui feliz em poder concluí-las em gol. Então é aproveitar, começar a trabalhar mais ainda, procurar evoluir para que eu não pare por aqui. Espero continuar fazendo meus gols para estar ajudando a minha equipe. Vai falar para ele a música que tu quer escolher? Rapaz. Aí depois tu vai meter, se você quiser meter um passinho, tu mete, que aí a gente coloca na edição. Não, porque aí é só Igor que faz, porque Igor bota funk e faz passinho. Então cadê Igor? Vai falar prazer com tu. Cadê Igor? Igor já entrou, né? Já que eu fiz os 3 gols, pedi aqui, ó. Dançando e mexendo o ombrinho, quicando e mexendo o ombrinho, quicando e mexendo o ombrinho. Quicando e mexendo ombrinho, quicando e mexendo ombrinho, quicando e mexendo ombrinho. Ela quica assim. Quicando e mexendo ombrinho, quicando e mexendo ombrinho, quicando e mexendo ombrinho. Vem tremer um pouquinho pra mim. Ela quica assim. Quicando e mexendo ombrinho. Ela quica assim. Vem tremer um pouquinho pra mim. Ela quica assim. Quicando e mexendo ombrinho. Ela quica.